Ei, porra, galera, tá demorando. Abaixa a linha, abaixa aí. Abaixa lá. Assim, ó. Ajuda mais um pouquinho aí. Ajuda mais um pouquinho. Fala a pontinha do pé, profissional. Deixa aí. Beleza. Mais um? Mais uns 10, Valdir. Será completo? Beleza. Sucesso pra você. Quero bobo. Aldão, o árbitro. Ué, você vai jogar, não?